Thank you.
Boa noite aí, pessoal. Quantos conhecem essa música que eu acabei de tocar? Quem pode falar o nome dela aí? Boa noite aí a todos. Muito feliz aí de estar mais uma vez com vocês, retomando as nossas lives com relação ao livro Caminhos da Improvisação. Muita coisa aconteceu nesse período, né? Pandemia, lançamento do curso de improvisação, lançamento do curso de harmonia agora. E tantos trabalhos que realmente ficou muito difícil de coordenar essas lives. Mas agora nós estamos voltando e esperando já dar continuidade aos assuntos referentes ao livro Caminhos da Improvisação. Então, gostaria de agradecer a todos que estão aqui e, sem mais delongas, vamos tratar da nossa live, né? Falar dos assuntos. Hoje nós vamos falar do capítulo 6 do livro Caminhos da Improvisação. Preparei aqui esse capítulo para a gente falar hoje. Talvez a gente não esgote, é muito difícil que a gente esgote ele, mas vamos falar aqui, ó. Quem tiver o livro, já abre aí. Quem tiver o livro digital, pega já no seu iPad aí. Vamos dar uma pincelada aqui. Vocês estão livres aí para poder comentar, fazer perguntas. Na medida do possível, eu vou, dando uma pausa aqui no que eu tenho para falar e vou respondendo algumas perguntas, mas deixe que seja direcionada todas aqui com o assunto da live, tá bom? Então, boa noite aí para todos. Se puderem deixar aí o instrumento que vocês tocam e o estado geográfico onde vocês estão, tá? Se tiver na Alagoas, Pernambuco, Rio de Janeiro, São Paulo, Goiânia, Pará, Amazonas, qualquer lugar desses aí que vocês estiverem, coloquem, por favor, só para a gente saber o alcance, né, que a gente está falando e onde vocês estão. Tá bom? Muito obrigado aí pela participação. Essa música foi Stella, by Starlight, e a ideia de tocar ela desse jeito como eu toquei, sem swing, né, sem um ritmo estabelecido, foi justamente mostrar para vocês a diversidade de possibilidades de arpejos que a gente pode trabalhar numa harmonia como essa. É uma harmonia bem conhecida, uma música, um tema bem conhecido no âmbito do jazz, e tem uma harmonia muito interessante. Um dia a gente pode, por exemplo, parar para falar só de músicas assim, pegar um tema e trabalhar todas as possibilidades, todas não, né? Trabalhar várias possibilidades que a gente tem ou que o tema oferece, né? Beleza. Obrigado aí, obrigado, Gali. Gali tá em Brasília. Marcos Júnior, Piauí. Enio Vanderlei, Amazonas. Ó, eu falei Amazonas, tem gente que tá lá em Amazonas. Tá em Manaus? Marcel Vieira, Macapá. André Guilherme Moreira, saxofone. Bruno Taubaté, Edson Porto, é o Maitá, Davi Campos, Pernambuco. Legal, legal. Muito bom saber que a gente está falando para pessoas de tantos lugares. Eu fico muito feliz com isso e muito motivado. Então, pessoal, peguem o livro aí, vamos falar desse tema, que é a harmonização das escalas. Bem, primeira coisa que é super importante. Muita gente ainda se pergunta o quanto deve estudar de harmonia para poder improvisar, ou se você pode estudar a improvisação apenas de ouvido. Tudo é possível, pessoal. Você pode nunca ter estudado harmonia e conseguir improvisar com destreza. É possível? Nós temos exemplos de pessoas assim. Mas é uma minoria de pessoas que alcançam esse grau de percepção. Por exemplo, Chet Baker é um músico que todos sabem que ele não estudou harmonia, não tocava piano, mas o ouvido dele era muito bem apurado harmonicamente, então ele conseguiu desenvolver o seu talento e conseguiu construir o seu nome, a sua história, sem esse conhecimento específico. Aqui,
em Brasília, aqui no Brasil, eu posso citar o, acho que o músico mais incrível que eu já vi, que tem também esse ouvido muito preparado e conseguiu alcançar um nível muito alto de improvisação, sem o um conhecimento específico de harmonia, ou sem um conhecimento profundo de harmonia, e sem tocar instrumento harmônico. Moisés Alves, o nosso grande Paraíba. Então, isso são coisas possíveis. A gente não pode determinar o que é e o que não é. Mas, se a gente pode estudar, ótimo, né? Eu também me perguntava, poxa, será que eu vou ter que estudar isso? Será que eu vou ter que estudar harmonia mesmo? Isso eu fazia essa pergunta para mim lá pelos 14 anos, e essa dúvida, essa preguiça durou até os 17 anos, quando eu dei uma canja com o Lula Galvão e ele falou que eu tinha que estudar harmonia. Então, para vocês verem que o negócio é sério, ou seja, eu não estava bem. Então, daquele dia para cá, eu tomei vergonha na cara e parei de protelar, que é o nosso grande problema, né? Protelar. A gente sempre acha que um milagre vai acontecer, mas na música eu não conheço milagres. Eu conheço estudo, suor, malhação, paciência, disciplina, motivação, muito estudo, prática. É isso que eu conheço na música. Esse, pelo menos, é o meu caso, né? Eu sou construído na música por meio de muito estudo, de muita prática, muita perseverança e tentando lutar o tempo inteiro contra os meus problemas, contra as minhas dificuldades, musicais. Ritmo, harmonia, dedos, tudo isso. Então, é possível sim tocar, mas nós estamos num mundo tão cheio de informações que a gente pode se valer de algum tempo na vida para fazer alguns tipos de estudos que vão nos acompanhar por toda a vida. E eu digo para vocês, o estudo de harmonia, quando você aprende um acorde, aprende uma escala, aprende uma sequência ou um tema, dificilmente você esquece, a não ser que você nunca mais tenha contato com essa informação. Mas se você tiver sempre ali garimpando, buscando essa informação, certamente você vai estar sempre aprendendo. Então fica essa motivação assim inicial para todos, que todos venham a praticar os seus instrumentos constantemente, a praticar harmonia. E a harmonia é uma coisa interessante, pelo menos no meu caso, porque até hoje eu pratico em silêncio, eu pratico mentalmente esses acordes, as possibilidades. O dia inteiro isso está na minha mente, rodeando minha cabeça, meu ouvido, me ajudando a permanecer na caminhada. Se eu estudo harmonia só naquele momento da aula e guardo aquela informação e esqueço, realmente eu vou ter muita dificuldade, mas se você coloca isso na sua prática diária, se você estiver dirigindo um carro, estiver no ônibus, estiver malhando, você pode estar estudando também. Não é só o momento do instrumento que você vai estudar. Isso é um estudo constante e é mental, que você pode desenvolver tranquilamente. Ok, então fica essa prévia aí, essa motivação para todo mundo. Vamos falar rapidamente. Hoje eu não vou me ater muito à escala maior, porque na aula passada, eu lembro, essa aula passada deve ter uns 5 meses, mas eu lembro que nós falamos exatamente da escala maior. Falamos dos modos gregos, todos aqui eu acho que já ouviram bastante sobre esses modos. Modo jônio, primeiro grau; segundo grau, modo dórico; terceiro grau, modo frígio; quarto grau, modo lídio; quinto grau, modo mixolídio; sexto grau, modo eólio; sétimo grau, modo lócrio. O que que é interessante desses graus e da escala maior? É porque a escala maior é a base para você entender todas as outras escalas. Se você não conseguir compreender a escala maior, você vai ter muita dificuldade para entender uma escala diminuta, por exemplo, entender a aplicação numa escala de tons inteiros ou em qualquer outra escala. Então, eu bato nessa tecla. Estude muito a escala maior. Estude por toda a vida, porque ela vai ser de fato a base. Inclusive, a compreensão dos intervalos, compreensão de acordes, dos arpejos, tudo você pode entender basicamente pela escala maior e depois abrir esse leque para as outras escalas. Então, vamos lá. Quem tiver com o livro aí, já desce ali para. Tem uma introdução aí, mas isso aí cabe a cada um ler, né? Mas tem uma parte na primeira página aí, que é aqui, para mim está sendo a página 98. É cifragem de escalas. Então, eu mostro como que eu montei o quadro de escalas. Foi um pouco difícil para mim, didaticamente, escolher uma forma de montar essas escalas para vocês, mas eu coloquei de uma forma aqui bem sistemática, para que todo mundo entendesse como funciona a montagem
e a cifragem de cada acorde e as possibilidades que cada acorde oferece. Então, por exemplo, vamos pegar um exemplo rápido aqui da escala maior. Coloquei aqui, ó, o padrão usado. Então, notas é o que você vai ver aqui na escala maior, por exemplo. Na outra página você tem o dó, o ré, o mi, o fá, o sol, o lá e o si. Essas são as notas da escala maior. Na escala, por exemplo, menor harmônica, você tem as notas lá. Dó, ré, mi bemol, fá, sol, lá bemol e si. Então, em todas as escalas você vai ter essas notas. Os graus, aí nos graus eu coloquei tipos de acordes. Tipos de acorde quer dizer o seguinte: se o acorde é maior, se o acorde é menor, se o acorde é com sétima maior, se o acorde... A formação dele, se é formado com sétima, se é com sexta, essa coisa toda, né? Tipos de acordes: se maior, menor, dominante, meio diminuto ou diminuto. Tensões, também você vai encontrar aí, ó, na terceira linha, você vai encontrar as tensões. Então, as diferentes tensões que podem ser usadas em cada grau da escala. Isso é super importante. Você pode não saber isso e improvisar, e pode saber. Se você souber, é melhor ainda. Se você souber que no quarto grau de uma escala maior você tem sétima maior, nona, décima primeira aumentada e décima terceira, maravilha, porque você vai estar lidando com isso o tempo inteiro. E vai ser melhor ainda quando você descobrir o som de uma décima terceira, quando descobrir o som de uma quarta aumentada. Isso é maravilhoso, isso é divino. Pessoal, para quem tem essa experiência, quando você aprende o som dos intervalos, por exemplo, aprende o som de um acorde com sétima maior, e depois começa a perceber o som das outras notas, do nono, por exemplo. De uma décima primeira aumentada. E você vai começando a perceber que todas as melodias podem ser formadas exatamente com essas notas. Então você pode aprender o som, pode aprender o nome do intervalo, por exemplo, um dominante aqui com décima terceira. Vamos dar um exemplo aqui. Décima terceira aqui do lado da sétima. E a terça aqui na ponta. Então, com o passar do tempo, você vai começando a entender melhor como os sons harmônicos funcionam, como eles podem ser montados, e como o seu ouvido ele vai começando a perceber esses intervalos. Isso vai partir desde você conseguir ouvir uma quinta, uma terça maior, uma terça menor, ouvir um acorde se ele é maior, ouvir um acorde se ele é menor, se ele é diminuto ou se ele é aumentado. Isso aqui são as formações básicas dos acordes. Quando você começa a trabalhar o seu ouvido ele começa a ampliar e não tem limite. Ele começa a ouvir acorde maior, acorde menor. Depois você começa a ouvir os acordes dominantes, bem... bem a sétima, consegue perceber que o acorde é dominante. E essa relação de ouvir a nota, saber que é uma sétima, saber que é uma nona, saber que é uma décima terceira, e começar a lidar com isso, e criar uma relação com o nome dos modos é maravilhoso. Por exemplo, vamos fazer aqui uma escala frígio, começando de lá. Se eu for começar de sol, como é que seria? Se eu for começar de ré sustenido, nem estou pensando no tom, hein? Não estou pensando nos acidentes, estou indo de ouvido, pelo som que eu tenho da escala. Sinceramente, não estou pensando nas notas e não estou pensando na formação, se é 4 sustenidos. Isso já está distante. A ideia é você aprender o som do modo. Modo lídio, por exemplo. Esse som ele vai valer para qualquer altura. Começar um lídio a partir de dó sustenido.
lídio a partir de sol sustenido. Começar um modo mixolídio a partir de mi. Então, é muito legal quando você começa a brincar com esses sons, e esses sons vão cada vez mais se tornando mais familiares. Isso vai ajudar na sua trajetória musical, vai ajudar no arranjo, na composição, vai ajudar na improvisação e até mesmo na execução. Quando você estiver tocando numa banda, num naipe, você vai estar ouvindo, vai estar percebendo que você está fazendo um ataque aqui, ó, tipo esse ataque aqui. E você é a terça, por exemplo, o outro cara é a sétima, trombone é a décima terceira. Então, isso é muito bom, muito gratificante quando o seu ouvido abre, começa a perceber essas coisas. Mas tudo partindo da escala maior. Escala maior. Muita gente quer voar muito alto, muita gente quer saber muito e quer alcançar voos mais altos possíveis. Eu vejo isso constantemente na internet. As pessoas fazem umas perguntas tão cabeludas, tão complicadas, que eu penso assim, rapaz, para a pessoa fazer essa pergunta, ele já deve estar dominando tudo dessa pergunta para baixo. E às vezes não. Às vezes é uma pergunta isolada, que a pessoa quer saber porque quer saber, mas ela não compreende. Você dá a resposta para ela e aquela resposta não vai ter valor algum, porque ela não está compreendendo aquilo. Por exemplo, a pessoa, o músico, ele não estudou escala maior e não sabe nem os modos. Aí ele faz uma pergunta assim, fala um pouquinho sobre escala negativa. Que coisa. É como você está estudando uma tabuada e fazer uma pergunta sobre física quântica. É um pouco fora de linha isso, né? Fora de ordem fazer esse tipo de pergunta. Então, se você aprender muito bem o básico das coisas, certamente esse básico vai te dar suporte para você alcançar voos cada vez maiores e sempre fundamentado. Agora, se você parte de cima, parte do meio, vai para cima, vai pulando obstáculos, certamente em algum momento você vai sentir falta dos, vamos colocar assim, dos nutrientes necessários para que você possa trabalhar melhor a sua música e os seus conceitos musicais e as suas obras. Então, pensem sempre nisso. O básico é sempre o mais importante. A mesma coisa vale para solos. Aprender um solo do Michael Brecker é muito legal. Tocar um solo do Bob Berg, tocar um solo complicado aí, sei lá, do Dave Liebman, já pensou? Você pegar e conseguir tocar no saxofone a técnica todinha de um solo desses caras, é muito bom. Mas você vai estar entendendo aquilo que você está tocando? Será que você vai entender mesmo? Essa é a pergunta que não quer calar. Fazer uma coisa que você não compreende, no sentido de estar estudando, se for para curtir a vida, beleza, você toca um solo ali e está tudo certo. Mas no sentido de estudar, de entender, é muito complicado isso. Porque você vai ter um problema sério de você estar alçando voos altos sem ter nenhuma base, não entender absolutamente nada do que está acontecendo ali na base, do que está acontecendo no baixo. Por que que aquele cara tocou aquelas notas? Então, chega a ser uma piada isso. E aí, o que que é o ideal? O ideal é firmar os pés, fazer a base das coisas, aprender a arpejar, são coisas básicas. Muito músico foge disso aqui, ó. Aí você passa esse exercício, o cara faz uma vez, faz duas, faz três, mas não brinca, não domina, e aí quer improvisar. Claro que todo mundo pode improvisar, mas você vai ter problema. E eu tô aqui justamente para ajudar todo mundo e alertar que a gente pode ter todo esse prazer que a improvisação oferece a partir de um conhecimento. Não quer dizer que você tem que conhecer tudo, mas que você tem que conhecer as bases. Conhecendo as bases, você pode expandir o seu conhecimento. Então, olha só. A harmonização das escalas. Então, eu estava falando da escala maior. Então, só fechando aqui a escala maior, não quero falar muito dela hoje, porque eu já falei na outra aula. Mas só reforçando. Então, aqui embaixo de tensões, nas tensões, para cada acorde você tem, por exemplo, sétima maior,
tem a tensão sexta e nona. No acorde menor, segundo grau, tem sexta, nona e décima primeira. No quarto, no terceiro grau você tem tensões de segunda menor, sexta menor, décima primeira. Quarto aumentado, no quarto grau, que é o lead, você tem sexta, nona, sétima maior, décima primeira aumentada. E assim vai. Depois, nós temos a cifra modal. Por que que eu coloquei essa cifra modal? É uma forma de você passar por esse acorde e, às vezes, você já tocou esse acorde em algum lugar e não sabia de onde esse acorde estava surgindo ou qual a escala que você vai usar para esse acorde. Por exemplo, vou dar um exemplo claro aqui, ó. O acorde que tem, vamos lá, no quinto grau. Olha só esse acorde aqui que aparece muito. Muito violonista escreve assim. Por exemplo, Fá com baixo em Sol. Esse acorde aqui, ó. Muitos músicos chamam de Sus, mas o Sus seria quarta, quinta e sétima. Esse acorde aqui é um acorde, vamos dizer assim, um Sus completo, né? Seria nona, quarta e sétima. Só que muitos músicos escrevem esse acorde não assim, nona Sus. Coloca ele com o baixo na segunda, na nona, né? Então, coloca assim, por exemplo, Fá com baixo em Sol. Então, o que é que acontece? Quando um acorde, isso certamente tá sendo falado aqui no livro, quando um acorde, ele é tríade, e o baixo dele tá na terça ou na quinta, não há alteração nenhuma de escala. Aquele acorde é ele mesmo. Por exemplo, Dó com baixo em Mi. Dó com baixo em Sol. Ok, essa aqui é uma posição natural. Se você vê esse acorde aqui com baixo na terça, ou na quinta, ou na sétima, até mesmo na sétima, mesmo que seja sétima maior ou sétima, você pode interpretar esse acorde a partir da nota fundamental, Dó. O problema é quando o baixo ele tá numa segunda ou na quarta. Por exemplo, Dó com baixo em Fá. Ixi, que escala que eu vou usar aqui? Ou então, Dó com baixo em Ré. Poxa, Dó com baixo em Ré. Que escala que eu vou usar? De Dó ou de Ré? Nenhuma. Na verdade, nenhuma. Você vai usar a escala de Sol. Porque essas notas aqui pertencem à escala de Sol. Isso aqui é um acorde de Ré Sus, que é interpretado como o quinto grau, um acorde dominante. E sendo dominante, tendo a nota Ré, você vai usar a escala das notas de Sol maior. Então, por isso que eu coloquei aqui essa escrita de cifra modal, porque em cada grau vai aparecer uma circunstância diferente. E embaixo eu coloquei o modo. Aí a gente tem o modo aí, né? Modo jônio, dórico, frígio, lídio e tal. Então, beleza. Então, sobre a escala maior, essa foi uma pincelada básica, rápida, que eu falei para vocês. Agora eu quero dar uma olhada aqui no que vocês estão querendo falar, perguntas. Se tiver alguma pergunta aqui, podem colocar aí, que eu quero responder rapidamente para a gente poder seguir e falar de outras escalas. Espero que vocês estejam compreendendo aí as explicações, né, que não esteja muito complicado ou que esteja bem claro aí para todo mundo. A intenção sempre é clarear a mente. Júnior está falando aqui, alguma novidade sobre a remessa do livro Caminhos da Improvisação? Tem no site, você pode preencher, se você já preencheu, está tudo ok. Ainda não temos a novidade de uma data certa para isso, mas o pessoal tá preenchendo a lista lá, assim que tiver uma quantidade interessante, a gente manda fazer novamente o livro. Ok, acho que por enquanto não tem nenhuma pergunta, né? Acho que não tem nenhuma pergunta. Então, vou seguir aqui. Hoje eu não vou me delongar muito, viu, pessoal? Teve umas lives aí que eu fiz de 1h40, teve outras lives de até 2 horas. Mas hoje eu vou fazer uma live mais simples, até para vocês poderem degustar melhor essa informação e depois poderem assistir também. Lembrando que quem é aluno da Escola de Solistas, tem acesso a essa live aqui depois, essa live tem acesso integral a essa live.
Então, fiquem tranquilos que nós vamos colocar lá na plataforma da Escola de Solistas. Então, olha só, segunda escala que eu pego aqui, eu coloquei como prioridade a escala menor melódica. Por que a escala menor melódica? Porque ela tem uma única diferença em relação à escala maior, que é a terça menor. É interessante isso, né? Quando eu comecei a estudar esses negócios de escalas, na adolescência ainda, eu aprendi que a escala menor harmônica, você subia com a sétima, subia com o sexto grau, desculpa, com o sétimo grau alterado, no caso a sétima maior, primeiro partindo da escala menor natural. E aí, em vez de usar a sétima menor, você altera para a sétima maior. E aprendi que a escala menor melódica, a gente usaria o sexto e sétimo grau alterados, só que na descida, descia com sexto e sétimo graus baixados. Então, ficaria assim. Isso, né? Toda hora que eu subir, eu tenho que lembrar que ela tem o sexto e sétimo grau alterados, e quando eu descer, esses graus são baixados. Mas na improvisação, a gente não usa isso. Na harmonia popular, no jazz, não é usado isso. Quando você usa a escala menor melódica, você sobe e desce do mesmo jeito. E qual é o macete para você decorar fácil? Claro que essa informação é informação para quem está até mesmo começando a entender as escalas. Qual a informação? Qual a diferença da escala menor melódica para a escala maior? Uma nota apenas. Apenas a terça que sai de maior e passa a ser menor. Olha que coisa legal. Você tem a escala de Fá maior. E aí eu baixo a terça para uma terça menor. E aí eu tenho a escala menor melódica pronta. Isso aí serve para todos os tons. Então fica fácil praticar e compreender a escala menor melódica. Vamos falar aqui então da formação da escala menor melódica. Aplicação da escala. Então, coloquei as notas aqui em Dó. Então nós temos Dó, Ré, Mi bemol, Fá, Sol, Lá natural, Si. Os acordes. Como é a formação dos acordes na escala menor melódica? Eu coloquei aqui Dó menor com sexta. Dó menor com sexta. Segundo grau, Ré é um acorde sus. Ele pode ser formado em terças, que vai gerar um acorde menor, só que com a segunda menor. Então, a gente teria um choque na segunda menor, o que as pessoas chamam de uma escala frígio, né? Frígio sexta maior. Mas também é mais comum, mais usual, as pessoas formarem esse acorde, ele sendo sus com nona menor. Então, fica aí o acorde formado como Ré, sus, sétima, nona menor. Terceiro grau. Terceiro grau. Mi bemol com sétima maior e quinta aumentada. Quais são as tensões desses acordes iniciais? O acorde, o primeiro grau, nós temos Dó menor, sexta, e nós temos a sétima maior nele. E então nós temos as tensões sexta, nona e décima primeira. No segundo grau, nós temos nona menor, décima primeira e décima terceira. No terceiro grau, nós temos quinta aumentada e sétima maior na formação do acorde, e nós temos as tensões nona, décima primeira aumentada e décima terceira. Você vê que é interessante que no terceiro grau, a décima primeira aumentada conversa com a quinta aumentada. Isso é legal. Legal aprender essas coisas mesmo, na teoria, por nome, por som, de todas as formas. Não procura aprender de uma forma só. Por exemplo, ah, aprendi o som, ou aprendi o nome dos acordes. Aprenda de todas as formas. Então, por exemplo, se eu sair aqui de Mi bemol. Qual é a quarta menor?
aumentada aqui de Mi bemol. Olha que som maravilhoso que a gente tem aqui. É uma textura de som, né? Então, eu estou usando aqui tônica, terça maior, quarta aumentada e quinta aumentada. Isso só é possível quando eu conheço o som para eu poder produzir esse som. Eu posso tocar aleatoriamente? Posso. Posso afulengar bastante? Posso. Posso afulengar bastante aqui as notas desse dó menor. Mas é legal tanto eu tocar o som. Quanto é legal também eu saber essas tensões. Por onde que eu tô passando? Por exemplo, o baixo tá aqui em Mi bemol. Saber esses sons que eu tô usando aqui, ó. Quarta aumentada, quinta aumentada, sétima maior. Tá? Com essa base. Legal isso, né? Eu gosto muito dessa amplitude de possibilidades. Saber o nome, saber o intervalo. Passo o dia todo pensando nisso, pessoal. Desde 93, já são 27 anos com essa harmonia, com essa coisa na minha cabeça. E hoje a gente está falando justamente disso, que já está há tanto tempo na minha vida martelando aqui na minha cabeça, que são os nomes, os sons harmônicos, o nome das escalas, o nome dos modos. Isso é interessante porque, como eu falei, você não precisa aprender apenas de uma forma. Aprenda de todas. Aprenda o som, aprenda o nome do modo, aprenda os graus, aprenda a formação dos acordes, as possibilidades, o porquê de cada nota, o porquê de cada acorde. Tudo isso vai enriquecer o seu conhecimento. Beber um chazinho aqui, ó, chá verde para quem gosta, é ótimo. Faz muito bem para o estômago. Então, quarto grau. Quarto grau da escala menor melódica. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que o pessoal está falando aqui. O Castro está falando aqui. Mostra rapidinho a capa do livro. Beleza, vou mostrar aqui. A capa é essa aqui, ó. O livro, tá aqui, é um livro feito com espiral, capa grossa, e o livro tá aqui. Então, a capa foi desenvolvida pelo Fernando Pérez. Ele que fez toda essa arte, essa ideia toda aqui dos instrumentos, foi tudo da cabeça dele. E no final do livro ele fala sobre essa... sobre a ideologia usada, né? Sobre a ideia que ele usou para fazer essa capa. Vamos lá. As tensões, o Galho está perguntando aqui. Aliás, o Marcos Júnior perguntou aqui. As tensões no quinto grau aí no livro são a nona menor e décima terceira menor? São essas tensões na escala menor harmônica. Na menor melódica, no quinto grau, é nona maior e décima terceira menor. Gary está perguntando aqui sobre o curso de harmonia sob a regência do Ian Gersting. Que canal ele estará disponível amanhã? Ele vai estar disponível, a gente vai colocar o link aqui abaixo, vai estar disponível no grupo VIP. Só quem tiver no grupo VIP que vai ter acesso à condição especial que a gente está oferecendo do curso de harmonia. Galho está perguntando aqui para se fazer matrícula e tal. É isso. A gente vai colocar o link aqui abaixo para vocês terem acesso, tá? Para se fazer a matrícula. Uma coisa interessante do curso, eu vou falar isso mais para o final da live, mas vou reforçar um pouco agora. Olha só, o curso, a gente disponibilizou ele, a gente precificou ele
com valor cheio de R$ 997, R$ 997, curso de harmonia do professor Ian Guest. Porém, amanhã vai ser liberado um link que quem acessar esse link por meio do grupo VIP, para isso que a gente está convidando em todas as redes sociais vocês para acessar esse link, quem acessar de 9 da manhã às 19 horas, vai ter um desconto de R$ 500. Então, de 997, o valor do curso vai para 497. E aí você pode usar, fazer o pagamento pelo boleto, por cartão de crédito, pode dividir até 12 vezes. Fica impossível não adquirir um curso desse. Impossível. Não tem como. Eu precificaria esse curso aí, pelo menos aí R$ 2.000, R$ 2.500, tranquilamente. E até, como eu falei no grupo, gostaria de abrir uma turma pequena para esse curso. Uma turma de 12 pessoas, 20 pessoas, no máximo. Mas eu pensei o contrário, pensei diferente. Vamos popularizar o curso para as pessoas terem acesso e realmente ter acesso, um acesso fácil para poder estudar profundamente uma matéria tão séria e tão pilar como é a harmonia, e com um nome que dispensa comentários, que é o Ian Guest. Então colocamos o preço lá embaixo, mas nessa promoção que vai acontecer somente amanhã, de 9 às 19 horas. Beleza? Então, R$ 500 de desconto. E os 20 primeiros que adquirirem o curso vão ganhar uma caneca especial e nova. Estamos inaugurando a caneca da Escola de Solistas. Então, esses 20 primeiros aí vão ter esse benefício aí da caneca. Viu? E o acesso ao curso vai ser de 12 meses, um ano. Um ano para você acessar o curso do Ian a qualquer hora, em qualquer lugar, dentro do seu conforto, da sua comodidade. Isso é muito bom, porque quando eu fiz os cursos com o Ian, não tinha repeteco do que ele falava, e eram 2 semanas apenas. O que tinha era aquilo que a gente ouvia, os exemplos que ficavam ali, e aquilo que ficava no coração. Agora você pode colocar no coração, na memória, e pode repetir várias e quantas vezes você puder repetir durante 12 meses. É um benefício sem igual, pessoal. Não tem como não aprender. Beleza, vamos lá. O Renan está falando aqui, o que tu sugere na hora de deixar o quinto grau alterado? Pensar na escala inteira ou recorrer a uma sobreposição de tríades? Mi bemol sobre sol, por exemplo. Olha, Renan, muito legal essa sua pergunta, mas eu sugiro você saber todas as possibilidades: tríades, tétrades, a escala e até mesmo o cromatismo dentro dessa escala. Por quê? Porque você não vai encontrar um acorde sol alterado e vai tocar. Vai tocar só isso aqui, ó. Peraí, deixa eu colocar terça aqui, pra não dar problema. Peraí. Você não vai ficar tocando. Você pode tocar isso, mas vai ter uma hora que você vai ter que sair disso. Então, eu sugiro você tocar a escala com todas as possibilidades que ela tem. Quais são os 3 pilares de você usar melodicamente? O som melódico, escala, arpejo, intervalo. Então, eu sugiro você fazer isso aqui, ó. É sol alterado? Então, você fazer as tríades. Mas não para aí, não vai parar em arpejo. Então você tem que trabalhar, mesclar a sua improvisação com arpejo, com intervalo. E as outras notas que não estão na escala também, para servir de apoio, de recheio. Então,
coisa legal. Eu usei um cromatismo completo aqui, com base na escala menor melódica e as notas cromáticas. Então, tudo é possível. Usando essas notas, tendo a escala como base, você tem uma possibilidade infinita, um caminho infinito para você trilhar com um acorde só. Beleza? Douglas está falando aqui, nesse exemplo que você deu de Ré Sus, que seria usado a escala de Sol, modos de Sol, seria porque a tônica é um dominante para Sol? Isso, a tônica, a fundamental baixo, ele em Ré, um Ré Sus, ele significa que é um acorde dominante, é a função desse acorde, é um acorde dominante. Ele sendo dominante, ele é quinto grau. Se ele é Ré, então ele é quinto grau de Sol. Se ele fosse um Si bemol Sus, seria quinto grau de Mi bemol. Se for um Fá sustenido, quinto grau de Si. Tá? A regra é sempre a mesma. Mesmo pensando como Dó com baixo na nona, Dó, isso, sim. Sim, porque aí o Dó, ele não é o acorde fundamental. Ele não é o acorde base que está sendo formado, porque tem um baixo que está determinando um outro som. Então, o som aí, fundamentalmente, não é de Dó maior. O Dó está sendo uma tríade sobre um baixo. E esse baixo que está determinando o som e função. Tá? Então, o acorde aqui não é Dó maior. O Dó é apenas a cereja, apenas o cachinho de uva. Mas tem um cara falando mais grave aqui, ó. Beleza? Ok. Ok, Galho. Obrigado. Valeu, irmão. Valeu. Galho acaba de acessar o nosso grupo VIP aí. Legal. Muito obrigado. Fábio tá falando aqui. Qual a diferença do arpejo para os intervalos de uma escala? Ok. Arpejo é a formação do acorde ou a formação de notas intercaladas inicialmente por terças. Então vamos pegar aqui um Dó maior, eu pulo uma nota e toco a outra. Pulo uma e toco a outra. Então eu tenho um arpejo tríade aqui. Intervalos é um som que é formado a partir de um intervalo básico. Você pode escolher, por exemplo, um intervalo de terça, de quartas e quintas, e eles podem ser subsequentes ou eles podem ser randômicos. Por exemplo, vou fazer um intervalo aqui de quarta. Eu posso fazer esse intervalo aqui de quartas diatônicas, Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Fá, Si, Sol, Dó. Ou posso fazer um intervalo cromático de quartas. Olha como é que seria um intervalo cromático. Seria... a diferença aqui? Aqui é que eu estou respeitando o mesmo intervalo para todas as primeiras notas de cada momento. Por exemplo, começo com Dó, então a quarta de Dó é Fá. Começo meio tom acima, Dó sustenido, então a quarta vai ser justa também. Dó sustenido, Fá sustenido. Comecei de Ré, quarta justa. E aí eu posso fazer várias sequências. Posso fazer subindo, posso fazer descendo. E posso fazer intercalando também. Posso fazer quartas cromáticas com outras linhas, por exemplo. Nesse caso aqui, eu estou usando uma regra que é, a partir de uma nota, usar a quarta justa dela. E aí mexo um intervalo próximo a ela e faço novamente uma quarta justa. Então, isso é uma possibilidade. Eu posso fazer várias e estar trabalhando em cima de várias possibilidades. Beleza? Muito legal isso, né? E os intervalos eu posso trabalhar quarta aumentada, quintas. Por exemplo... Thank you.
agora, intervalo de quintas. Opa. Caramba. Então, na música Chovendo na Roseira, a gente encontra esse intervalo de quintas usado pelo maestro Tom Jobim, e duas vezes. Primeiro ele usa um tom. E depois ele faz a mesma melodia, um tom abaixo. Só que aí ele usa diatonicamente dentro de um centro tonal. Primeiro esse centro tonal, depois esse mesmo um centro tonal abaixo, um tom abaixo. Mas um intervalo de quintas diatônicas. Beleza? Então, nós estamos falando de um arsenal, né? Uma riqueza, um mundo de riqueza de possibilidades melódicas dentro de intervalos de arpejos. E a gente começa a falar um tema e a gente entra num redemoinho chamado informação. E as informações começam a vir, começam a se multiplicar e acaba que a gente anda pouco. Em vez da gente andar muito, a gente cava mais fundo do que anda com a frente, né? Então, é isso que a gente está fazendo nessa aula. A gente está cavando fundo aqui cada informação que está sendo dada. Então, é isso, pessoal. A gente já está se encaminhando para o final da live, mas eu quero falar um pouco sobre a escala menor melódica. Quais são os principais acordes da escala menor melódica? Os acordes mais usados na improvisação. Vou dizer para vocês. O acorde de quarto grau, que ele é usado como, normalmente na harmonia ele é usado como chamado lídio B7 ou dominante substituto, né? Sub-5, como todo mundo fala. Vou até escrever aqui, ó. O pessoal costuma escrever assim, na análise harmônica. Sub-5. Isso aparece aí para vocês. Esse acorde aí, sub-5, a gente vai achar ele no quarto grau da escala menor melódica, que é um acorde dominante com décima primeira aumentada. Então, vamos partir de Dó menor. Então, a gente acha aqui o quarto grau. Então, esse acorde aqui, sétima e décima primeira aumentada, a gente usa a mesma escala de Dó menor, partindo de Fá, olha só. Que beleza, hein? Você sabe o acorde e sabe a escala dele. Isso é tudo. Basta isso para você começar a improvisar. Beleza? Vamos lá. Sobre o curso, poderia dar uma palhinha sobre os assuntos avançados que estarão? Posso falar rapidinho, no final. Final da live. A gente já está quase acabando. O Douglas está falando aqui, como você relaciona a tonalidade maior com a menor harmônica e a menor melódica, sendo que a menor harmônica geralmente se pensa pelo tom menor, e muito no quinto grau por ter uma nona menor, até mesmo sobre o maior no caso da menor melódica. Um pouquinho complicada a pergunta. Mas olha só, eu faço distinção das duas escalas. Escala menor harmônica, para mim, é um mundo. Escala menor melódica é outro mundo. Escala maior é outro mundo. Porque elas três têm formações de acordes diferentes. No quinto grau da escala maior, eu encontro um acorde mixolídico, nona, décima terceira. Dominante, né? Ele é dominante com nona, décima terceira. No quinto grau da menor melódica, eu encontro nona, maior, décima terceira bemol. No quinto grau da menor harmônica, eu encontro um acorde de nona menor com décima terceira menor. Nenhum acorde tem nada a ver com o outro. Embora são dominantes. Vamos lá, no sexto grau da menor, eu encontro um acorde eólio, modo eólio, menor, acorde menor, que tem uma quinta aumentada. Mas no sexto grau da menor harmônica, eu encontro um acorde com sétima maior, nona aumentada e décima primeira aumentada. Tem nada a ver um acorde com o outro. Sexto grau da menor melódica, eu encontro um acorde meio diminuto com nona maior. Então, são totalmente diferentes. Então, é bom a gente não tentar fazer atalho para isso, aprender mesmo. Aprender o nome do acorde de cada grau, de cada escala, e colocar isso no instrumento. Veja bem que uma coisa vai ser o conhecimento, outra coisa vai ser o instrumento, outra coisa é o ouvido. Então,
todas essas coisas, elas têm que estar engrenadas. Se faltar de um lado, vai dar problema na hora. Se você faltar na teoria, vai dar problema na prática. Se tiver bem na prática, vai dar problema na teoria. Principalmente quando você lê uma cifra, você está improvisando, está fazendo uma gig aí, está vendo os acordes de primeira vista. Cara, se você não tiver esse conhecimento, o ouvido não vai te ajudar nesse momento, não. Imagina você tocar a música a primeira vez. Como é que você vai se dar bem na harmonia se você está tocando aquela música a primeira vez? Mas com um conhecimento harmônico, uma leitura legal, isso é possível. Beleza. Vamos seguir aqui. Douglas está falando aqui, no caso da menor melódica, penso relacionando tonalidade, acordes ou somente por acordes mesmo. Ré menor, sol, sete, da menor melódica. Não. Está um pouco complicado a sua escrita. Não estou entendendo muito bem, não. Desculpa, eu não estou entendendo exatamente a sua colocação aí, não. Enio está falando aqui. Ademir, como você fez para memorizar todas essas cifras modais? Te pergunto porque para o instrumentista de sopro é mais difícil de visualizar. Aí está o pulo do gato, hein? Vou te passar agora o pulo do gato. Pulo do gato, irmão, é decorar, fazer isso 30 mil vezes. Você já fez 30 mil vezes? Não fez, então é por isso que está difícil. Passar esses nomes o tempo inteiro na sua cabeça. Você já fez isso aí pelo menos 100 vezes? Talvez não. Deixa eu ver aqui. Tem uns avisos aqui. Então, eu sempre bato nessa tecla. As pessoas que eu tenho ensinado, tenho até são pessoas que estão perto de mim, eu sempre falo, cara, pega essa folhinha aí, estuda os acordes, estuda as escalas. Mas eu vejo que, às vezes, na maioria dos casos, não há a repetição, não há a integração de fato de pegar uma informação e ficar batendo nela. Então, não tem segredo. Não tem um segredo assim, ah, pensa de tal jeito, que rapidinho você vai aprender. Cara, é prática. Eu pegava o caderno e colocava lá a escala e ficava analisando essa escala, pegava o songbook, pegava o hellbook e ficava analisando acorde por acorde. Por exemplo, pegava uma estela. Qual o primeiro acorde de estela? Para mim, no sax tenor, o primeiro acorde é Fá sustenido, meio diminuto. Então, que escala que eu tenho aí? Eu posso pegar esse Fá sustenido e analisar ele, já que ele está sendo ligado Fá sustenido meio diminuto com Si, então eu tenho um 2, 5, 1 menor aí. Eu posso fazer uma escala de Mi menor harmônica para os dois acordes. É uma possibilidade, não quer dizer que seja só isso. Então, fiz uma primeira análise. Próximo acorde vai ser um Ré menor e Sol com sétima. Eu tenho mais um 2, 5, 1 aí. 2, 5, 1 de quê? De Dó maior. Como que eu vou aprender isso? Só se eu colocar no papel. Porque essa informação que eu estou dando aqui na live, se você pegar no livro, é muito bom você ler e entender. Mas se você não praticar, você não vai memorizar, não. Beleza? Pessoal, vamos encerrar a live. Vou dar continuidade a essa live. Espero que. Hoje é que dia? Hoje é quarta? Semana que vem eu vou tentar marcar uma próxima live. Não sei se quarta-feira, eu vou marcar e aviso. Aviso todos vocês para a gente dar continuidade a essas escalas aqui. Esse assunto aqui é extremamente importante e muito extenso. Tem muita coisa para se falar aqui. A gente vai dar sequência na escala menor melódica e escala menor harmônica. Mas antes, eu quero convidar todos que estão aqui hoje comigo. Se não fazem parte ainda do grupo VIP, entrem hoje mesmo, agora mesmo, no grupo VIP, porque a partir de amanhã, de 9 da manhã às 9, às 19 horas da noite, vocês vão ter a oportunidade de adquirir e de serem alunos da Escola de Solistas por meio no curso de harmonia com desconto de R$ 500 do valor cheio do curso. Então, o curso custa R$ 997 e nós estamos facultando, oportunizando para todo mundo que quiser o acesso ao curso por R$ 497. E os 20 primeiros alunos vão ganhar uma caneca personalizada da Escola de Solistas. Uma coisa importante, você pode dividir esse valor em até 12 vezes, pode comprar pelo cartão de crédito, pode comprar pelo boleto, mas transferência bancária a gente não está trabalhando. Tem outras possibilidades aí que a gente vai colocar nos grupos. Então, tem alguns grupos formados,
esse grupo VIP aí está formado. Você, certamente, quando você clicar aí no grupo, você vai ser redirecionado para um dos grupos e vai ter toda a assistência da nossa equipe. Após a compra, todos que fazem a compra, ao fazer a compra, vão ser direcionados para um novo grupo de WhatsApp, que são o grupo já dos novos alunos da Escola de Solistas no curso de harmonia. Qualquer outra pergunta que seja técnica, a gente está respondendo lá no... Qualquer outra pergunta que seja técnica sobre o curso de harmonia, a gente está respondendo. Tem uma equipe lá, a equipe está bem, ligada com as perguntas. A gente está respondendo com um delayzinho aí de, às vezes, poucos segundos. A gente já responde quando você coloca uma pergunta lá. Então, tem eu, Kirla, Byron, Natália e Gustavo. E até o Fernando, que é o design, que fez toda a plataforma, toda a parte visual do curso, ele também está lá ajudando a gente. Então, a equipe está bem treinada. Nós estamos já nessa segunda oportunidade aí, né? A primeira foi no curso de improvisação. Tivemos um sucesso tremendo. E amanhã, certamente, vamos ter um sucesso também. Então, todos estão convidados a terem acesso a esse curso de harmonia, que, para mim, é muito especial, porque eu não tive essa oportunidade. Então, eu coloquei uma coisa na minha cabeça, que é o seguinte: as oportunidades que eu não tive quando um jovem estudante, eu quero criar essas oportunidades para outras pessoas. E é isso que está sendo baseado o meu sonho de trabalho ultimamente. Tudo que eu não tive, eu quero que outras pessoas tenham, as gerações que estão vindo depois de mim. Eu quero oportunizar isso a nível de informação, de curso, como eu estou fazendo aqui, abertamente, falando para vocês, coisas que não me falaram. Então, eu quero falar abertamente para vocês. Beleza? O Renan está falando aqui sobre o curso, poderia dar uma palhinha sobre os assuntos avançados que estarão? Olha, eu tenho aqui, deixa eu ver se consigo dizer para você agora, Renan. Vou falar para você agora. Se você entrar no grupo VIP, eu não sei se você já está, no grupo VIP você já tem acesso ao site, mas agora mesmo também você já pode acessar o curso. Curso não, a página do curso. E você pode ter, vai acessar e vai ter conhecimento dos assuntos que vão estar sendo tratados no curso. São 13 módulos divididos em 77 aulas. São 13 módulos divididos em 77 aulas. Primeiro módulo, tríades diatônicas no tom maior, tríades e tétrades. Segundo módulo, preparação dominante. Terceiro módulo, preparação diminuta. Quarto módulo, preparação por dominante substituto. Nós falamos nisso aqui nessa aula. Quinto módulo, dominantes estendidos. Isso aqui é um assunto riquíssimo, praticamente infinito, de tantas possibilidades. Sexto módulo, alterações em acordes dominantes. Sétimo módulo, tom menor. Tudo isso tem no site. Sétimo módulo, tom menor. Oitavo módulo, acordes de empréstimo modal. Nono módulo, acordes de estrutura dominante sem função preparatória. Décimo módulo, reharmonização. Isso aqui, para mim, já acho avançado isso aqui. Eu já acho muito avançado porque é uma coisa sem fim. Mesmo para músicos profissionais, se você aprender, por exemplo, essas técnicas que tem, cara, você vai muito longe, tanto na composição, quanto na harmonia, quanto na improvisação, quanto no arranjo. Você vai poder aplicar todo esse conhecimento na sua vida musical, no seu cotidiano. 11º módulo, funções. 12º módulo, retorno harmônico. E 13º módulo, vocabulário harmônico. O Ian fez esse curso com muito carinho. Ele fez uma apostila especial que vai ser disponibilizada dentro de alguns dias para quem está dentro da escola. Então, vocês vão ter acesso não apenas ao vídeo, à parte visual e de áudio, né? Vão ter acesso também a PDFs que vão ser disponibilizados lá, que é a apostila. Dentro dessa apostila também tem uma outra apostila que vai ser disponibilizada com exercícios, e a gente vai criar avaliações também. Como o período que vocês vão ter acesso é de 12 meses, nós vamos criar quatro avaliações.
uma avaliação a cada trimestre, e essas avaliações vão ter notas, e ao final do curso, todos serão certificados. Você não é obrigado a fazer avaliação, você pode ser um aluno do curso durante 12 meses, mas quem quiser o certificado de conclusão do curso, aí a gente vai disponibilizar, inclusive, com as suas notas, com as suas médias que você alcançou durante todo o curso, tá bom? Isso também vai servir certamente para universidades, para faculdades. Hoje eu já tive uma notícia muito interessante, que é um professor, acho que lá da FAMES, acho que lá em Vitória, falou que, sendo um curso do IAN, eles ficaram muito gratos, assim, por saber que alunos deles, de lá, vão fazer esse curso e vão poder usar a carga horária, o conhecimento usado aqui, vão poder usar o certificado para completar, às vezes, até algumas matérias lá, ou alguma carga horária, a grade horária, né, lá do curso. Então, isso aí, certamente, vai ser podido usar em universidades e faculdades. Isso é muito bom. E a escola de solistas certamente está caminhando para um grau mais elevado no futuro. A gente sonha e está trabalhando a parte jurídica para que no futuro a gente possa disponibilizar todos esses cursos com diploma de pós-graduação inicialmente. Ainda não nesse período, mas no futuro a gente vai conseguir isso. Tá bom? Pessoal, mais uma chamada. Amanhã, entrem agora no grupo VIP para vocês terem acesso a essa condição especial que nós estamos facultando a todo mundo. escoladesolistas.com. escoladesolistas.com. Por esse site, você já tem acesso à página do curso de harmonia e vai ter acesso a todas as informações. Qualquer outra dúvida, vocês podem tirar com a nossa equipe lá no grupo VIP. Beleza? Espero que eu tenha sido claro aí com todas as informações. Muito obrigado pelo período que estiveram aqui. E quem é aluno da Escola de Solistas vai ter acesso a essa live integral, vai poder rever isso, que a gente vai colocar na plataforma lá do curso de improvisação. Tá bom? E aos novos alunos aí, aos futuros alunos do curso de harmonia, fiquem tranquilos quanto ao tempo de 12 meses. Vocês vão ter experiências maravilhosas, que nem mesmo os alunos que tiveram cursos, já estudaram com o IAN, em cursos presenciais, tiveram tamanha oportunidade como vocês vão ter agora. Pelo tempo que vocês vão estar acessando esse curso, o material que vai estar disponível, as lives que o professor Ian Guest vai estar conosco também, vão ser 4 encontros coletivos, onde vocês vão estar podendo tirar dúvidas com ele, a gente vai estar monitorando tudo, e vai ser uma experiência maravilhosa. E ele também vai estar respondendo periodicamente todas as dúvidas na plataforma referentes a qualquer aula que foi dada. Da mesma forma como está sendo a experiência no curso de improvisação, a gente vai manter o padrão também no curso de harmonia. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Obrigado pela presença. E vamos marcar a próxima live e avisamos vocês. Valeu, até a próxima.